Fala aí, caralho. Tamo de volta nessa porra para narrar mais um jogo do Inter. Dessa vez em pleno Santiago Beira-Rio contra o Fluminense. E meus amigos, nesse jogo que era tudo pra dar errado pro Interzão da massa, deu certo, porque vencemos um candidato ao rebaixamento. O VAR não anulou e deu gol, e o bruxo Harry Potter, jamais criticado, desencantou e meteu dois gols calando a porra toda. E tivemos até um gol anulado do Paulo Guerreiro, matador de gazelas. Um golaço de cobertura por sinal, mas ele estava muito à frente. Tão à frente que já estava em 2070. Estava à frente de todos, menos do Parede, porque do Parede é impossível, e o juiz acabou anulando o gol. Eu nem reclamei, eu já sabia que iriam anular. Eu só cheguei o Guerreiro por estar treinando junto com o Parede, assim pegando a mesma mania que ele. Mas logo depois, Guerreiro faz uma bela jogada. Dibra o maluco do Fluminense e chuta. Muriel eterno bracinho de jacaré espalma. E quem tá lá pra pegar o rebote? Ele mesmo. O homem menos criticado por esse humilde canal. O verdadeiro bruxo gaúcho. O homem que faz magias por onde passa. Sim, ele mesmo. É o Ribruxo Potker. Puta que pariu, minhas amigos. Que homão. Desculpe, bruxo, por todos os xingamentos. Por todos os insultos vindo de pessoas que não conhecem futebol. Criticando o seu estilo de chango. Dibrador, técnico e mágico. Tu é pica, bruxo. Aliás, desbloqueia nós. E o bruxo queria chango. E num lance místico, magnífico, ousado, o bruxo cruza, mas a bola desvia e o Rodrigo do futebol gostoso não alcança a pelota, e a bola passa por todo mundo. E o Muriel, vendo aquilo, sente saudades do Inter, mesmo sendo banco, porque aqui pelo menos os salários estão em dia e não falta água. E então ele olha pra baixo e sussurra: que eu tô fazendo da minha vida? Sou um merda meio de mão. Mas no lance do escanteio, Deus Alessandro cruza, mito da zaga com esta desvia, bate no maluco do Fluminense e sobra pra quem? Vou dar uma dica: Wijnaldum leva o gol, sim, ele mesmo, bruxo das magias impossíveis, mais um do homem. Mas pera lá, chamaram o VAR, não acredito, vão anular o 53º gol do Inter no Brasileirão, amém ferrando meu irmãozinho, não é possível, opa pera aí, será mesmo, pois é meus irmão, validou o gol, ah, agora eu entendi, certeza que tem obra do bruxo e nenhum mero humano iria conseguir anular qualquer gol da lenda, certeza que rolou bruxaria e, ah bruxo, tu é magnífico. E o segundo tempo foi tão bosta, que o primeiro lance foi o gol dos caras, sim, o Inter tomou gol de um nânico gorducho, mas aqui não mostramos replay de gols de times da série C, então próximo lance, e teve outro lance dos caras, que se não fosse um ministro da defesa zica dos carrinhos nas gazelas azuis, Marcelo Neuer, nós teria saído com o empate, então vou deixar o lance do monstro salvando nós aê, te amo lomba, mas é isso aí gurizada, vencemos graças ao bruxo, mas tem muito que melhorar, e se gostou do vídeo deixe um like pra fortalecer o trampo, tamo junto, fui pau no cu do Grêmio. Hey, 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 hey.